Luizinho, aprendi com você, Luizinho. Aprendi com você, Luizinho. Agora vamos mais outro replay. Aqui dentro do carro. Aí, Max. Pronto. Agora vamos para a recompensa. Primeira também, né? Foi foda, né? Vamos pra próxima. Vou gravar esse vídeo aqui, vou botar no YouTube. We'll be right back.
Consegui ouro, galera. Consegui ouro, pô. Vamos ver como é que foi. Ver com a câmera, né? Deu uma consertada aqui na câmera, galera, com o carro parar de ficar virando naquela câmera fixa, né? Deu uma consertada, ficou um pouco parecido com Forza, né? Assim fica melhor, né? De se jogar, né? A qualidade aí, como é que tá, ó. A última prova aí, né? Pra tirar ouro. Eu fui só um pouco ruim nessa curva aí, ó. Demorei a acertar ali, né? Mas não foi tão ruim, né? E aí tá aí, ó. Agora vamos mais uma, né? Com a câmera de dentro. Com a câmera de dentro, ó. Deixa eu ver como é que foi. Aí, Luizinho. Aí, Max. Aí, Thiaguinho. Gran Turismo é um esporte, hein? Depois eu vou partir pro 7, hein? Tudo ouro, tudo ouro. Se não for ouro, não serve. Ganhar o prêmio agora. Escola de pilotagem iniciante 3 concluída. Você recebeu um carro de presente. Qual será? Eita. Tem um carrinho aqui da Lexus 2017. Aí, galera. Você já tentou isso?
Ah, agora abriu mais carteira ali, rapaz. Tô pensando que tinha terminado, é mole? Falta muita coisa. Agora que a brincadeira começou, galera. Pô, tá aqui pensando que tô tirando onda, pô. Vou deixar pra outro dia. Outro dia eu tento aí. Mas vai ficar aí, nessa etapa aí, nas 24 carteirinhas aí. 50% já, né? Tudo ouro. Se não for ouro, não serve. Valeu? Outro dia eu tento. Thank you.